Boa tarde, terceiro ano, tudo bem com vocês? Aqui é tia Roseli e a nossa aulinha hoje será de língua portuguesa. Nós vamos aprender um pouco sobre o som da letrinha S, o som S. O som S, ele pode ser representado por algumas letrinhas. Vamos ver quais são? Pode ser representado pela letra S, C, C cedilha e o grupo SS. Então, nós vamos aprender hoje a escrever corretamente palavras que tenham S, SS, C e C cedilha representando o som do S. O grupo do SS e o C cedilha, eles sempre representam o som do S. É importante lembrar que o SS, ele é escrito entre duas vogais. E o C cedilha é escrito antes das vogais A, O e U, e nunca no começo de uma palavra. A letra S é usada no começo e no final da palavra, ou no começo e no final da sílaba. Exemplos: semana, finos, ensino, questão. O grupo SS, ele é usado entre duas vogais. Exemplo: pessoa. A letra C é usada antes das vogais E e I. O C cedilha é usado antes das vogais A, O e U. Exemplos: diferença, berço, açude. Vamos a mais alguns exemplos de palavrinhas que têm o som do S e são escritas com S, SS, C ou C de cedilha. Aniversário, passeio, cigano, recreação, assombrado, situação, príncipe, pássaro, assim, capacidade, ensinar, sereno, carrossel, assunto, seleção. Bem, meus amores, essa foi a nossa aulinha de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de dar bastante like no nosso vídeo. Até a próxima aula.